tudo bem com você? Eu hoje estou aqui com mal do que ela quer levar lá para toda ela bem que tole mas será aquele monos ele muito cola legal quatro biscoito é muito bom mesmo. Mas eu quero apresentar para a lei. Você é muito pá. Galera, me desculpe, eu tava falando aqui. Segue meu pai naquele aplicativo de ver mulher. Ele é muito engraçado. E seguiu? No YouTube também. Agora tem Instagram. Segue no meu Instagram. Não aparece aqui na tela. Vai aparecer. Meu Instagram tá aqui na tela. Tô mostrando pra vocês como é a minha vida.